Bom dia, pessoal! Hoje é sábado, o dia amanheceu, a coisa mais linda desse mundo. Acabei de mostrar para vocês aqui a alegria que tá aqui, minhas plantas, minhas flores. Isso é motivo de muita gratidão. Ter um amanhecer assim, para a gente fazer nossos agradecimentos logo ao amanhecer e pedir a Deus que nos dê saúde, abraçar aí esse dia bem grande, né? Que Deus nos dá, para a gente fazer tudo que a gente precisa. Agora eu estou indo ali na cidade, quero comprar ali umas frutas, algumas verduras e aproveitar para pegar lá um ingrediente que eu quero fazer uma receita de uma sobremesa muito saborosa. Eu espero que eu acerte. Essa eu ainda não fiz. Vou fazer e compartilhar aqui com muito carinho para vocês. Então, simbora lá para mais um vídeo aqui da família Pátio e Vida na Roça. Se você é novo ou nova, tá chegando aqui pela primeira vez, eu convido a vir fazer parte da família. A gente mora no interior da Bahia e o nome da nossa cidade aqui é Pé de Serra. Pessoal, eu acabei de chegar, estacionei aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, tanto de moto estacionada que tem aqui, ó. As pessoas estacionam e entram aqui, ó, pra fazer suas compras. A entrada é essa aqui. E eu tô vendo que tem aqui umas coisas artesanais que eu vou ver de pertinho e mostrar pra vocês. Eu tô apaixonada já de cá. Gente, que coisa mais linda tá isso aqui. Esse suporte para colocar na varanda, colocar a planta, ó. Ou o que quiser, né? Você fazendo isso aí. Até um aniversário você fazer e colocar o salgado aí em cima da venda. Fica lindo, né, moço? E esse aqui é pra gente colocar a xícara, né? É aquela menorzinha. Ah, e quanto é esse aqui? 35. E esse aqui, grandão? Daí é 300. 300 reais? Mas a venda é muito dele, olha o preço em cima ali, ó. E aqui é uma rede, uma cama de vento? É, uma cama de vento. Vindo, Val. Tomara que ele venha na frente fechar, né? É rua que só tem o T, né? O T. E esse aqui, gente? Olha pra isso. É hora dele entrar. Eu agora vou perder tempo com isso aqui, quero saber o valor tudo direitinho. Eu venho aqui na minha mão, pra na frente do carregamento. Esse aqui balançando. Gente, olha pra isso. Pô, tem a régua pra trocar, rapaz. Não faz isso, não. Que coisa mais linda. Tem esses banquinhos também. Olha pra esse. Tô encantada com isso aqui, ó. Esse aqui também, ó. Esse aqui é cabide. Larga meu pé, foi pra dentro. Deixa ele atender ali o rapaz que eu vou perguntar os valores de cada um. Foi tu que fez sair tudo, não foi? É. Ah!
Esse é o José. Ele é mudo, mas ele é uma pessoa muito especial. Ele tem uma inteligência surreal, nosso vizinho. Qualquer dia desse, vou pedir autorização à família para mostrar para vocês as coisas lindas que ele constrói com restos e embalagens. Valeu! O artesanato hoje tá forte aqui, viu? Chapéu, esteira. Quanto tá o chapéu? Chapéu 25, menino. E as esteiras? As esteiras, essa daqui é 50 e essas outras 40. E as outras quantas? 40. A maior 50. É, e a peneira lá? A peneira 50. Tem peneira, tem cesto. Ali é mel, é? É mel. É mel. Eu vou fazer minha feira e volto. A feira aqui já começa na quinta. No vá, meu amigo, vá. Vá. Aí no sábado já tá bem vazio já. Tem algumas barracas que nem tem mais. Mas eu acho que eu quero, eu vou encontrar por aqui. Com certeza. Bastante gente lá, ó. Umas maracujá bonita ali. Tô vendo umas mangas bonitas ali. Vou lá pra eu ver se vale a pena. Essas aqui é minha. É seis mangas por R$5. Um negócio assim. Só que tão verde, eu tô com medo de não amadurecer. Então, o que é que nós faz? Pioca, não vi em outro lugar. As goiabas ali que tá bonita, ó. A barraca aqui tá animada. Quanto é a goiaba? A goiaba tá... É bem pequenininhos, mas diz que é doce, então vamos ver. É, chegar em casa eu volto para comprar mais. Tomara. Mas é assim mesmo, faz parte da vida, né? Mostrar aqui o mercado municipal aqui pra vocês. Foi inaugurado recentemente. Inaugurado, mas as lojinhas estão ainda fechadas. Eu acho que tem um tempo ainda para as pessoas usar. Tem uma lojinha ali já funcionando, né? Mas o mais tá bem tudo fechado por aqui, ó. Vai ficar bem bonito aqui, ó, esse espaço aqui da cultura. Aqui eu tô vendo que tem o nome dos povoados. Tô vendo ali, ó, o povoado próximo ao meu, onde eu moro, Bento. Esse lugar é tão bom, mas o nome lá, o meu endereço lá é Caldeirão do Segredo. Aqui até tem Caldeirão do Negro, mas o meu não tem não. Por enquanto só vi uma lojinha aqui, mas vai ficar bem legal quando tiver
todos os boxes, né, funcionando. Vai ficar lindo. Aí o nome do mercado é Mercado Municipal, ficou com o nome do prefeito Ildefonso Vitório dos Santos. Ele foi um dos prefeitos aqui da nossa cidade, né, que faleceu ainda em seu mandato. Já faz algum tempo, pessoal, que ele faleceu. Se eu não me engano, uns 8 anos por aí. As lojas desse lado aqui por fora, eu tô vendo que já estão funcionando, ó. Tem confecção, tem lanchonete, tem livraria. Lá eu não sei bem o que que é, não. Mas já tá funcionando. Ali é o palco, que fica de frente lá pra quadra. Mercado Ildefonso Vitório dos Santos. Pessoal, já cheguei em casa, as compras tá por aqui. Eu arrumei essa caixa lá na rua para trazer, porque eu não levei nenhuma caixa daqui. E aí eu vou descansar um pouco, lavar essas verduras, frutas, tudo direitinho, tomar um banho. Mais tarde eu volto para fazer a receitinha com vocês. Já é pós-almoço por aqui, fiz o almoço rapidinho, a gente almoçou, já lavei todas as frutas, terminei de lavar agora. Aí vou deixar elas aqui para secar um pouco. Mais tarde eu guardo. Enquanto isso, eu vou fazendo outras coisas. Aí eu comprei, vou começar por aqui, beterraba, goiaba. Agora essa goiaba tá muito madura, ela acabou que machucou na viagem, ó. Essas, aqui a gente chama tangerina, né? Que é bem pequenininhas assim, as maiorzinhas que a gente chama pocã. Comprei também manga, mas essas mangas estão verdes. Ó, se não amadurecer, não tem problema. Aqui eu comprei pra fazer suco. Aí comprei chuchu também, só foram 2, tá ali, ó, tão tudo molhadinho ainda. Aí quando eu for guardar na geladeira, o que ainda tiver assim com alguma umidade, eu seco com um pano. Aqui são as maracujá. A gente até tem maracujá da verde aqui, mas eu comprei essa por conta da receita que eu vou fazer daqui a pouco. Cebola e alho. E essas miniaturas de abacaxi, gente. Eu até ri lá com o vendedor, chamei de miniatura, mas olha... Esse tanto de abacaxi aqui por R$ 5. Deixa eu ver quantos. 3, 6, 7, 8. Valeu a pena, né? Pra suco, eu acredito que vai dar certo. Segundo ele, bem docinho, mas eu não experimentei. Pedi pra ele cortar assim as coroas, que ficava mais fácil pra mim trazer, né? Que eu trouxe de moto, mas eu arrumei aquela caixa, como vocês viram. Aí deu pra trazer direitinho. Comprei também essa fatia aqui de abóbora, 4 pimentão, esse repolho, esse eu não lavei, eu só tirei aquelas folhas que fica aí por cima. Quando for fazer a salada, depois de todo picadinho, aí sim eu lavo ele direitinho. Aqui foi tomate, pepino, não sei se eu mostrei pra vocês, acho que não. E pimentinha de cheiro, então foi só essas aqui as compras, deu... R$ 52 essa comprinha aqui de frutas e verduras. Era para ter comprado banana, só que as bananas tava tão feinha que eu não comprei. Como tem bastante quitanda aqui, né, no meio da semana, não tem problema. Aí quando aparecer na segunda-feira sempre chega frutas e verduras por aqui. Aí a gente compra umas bananas porque eu gosto muito de banana, tanto para fazer vitaminas como para ter assim de manhã às vezes dá aquela fominha e a gente já come uma bananinha. Ô, meu amorzinho, tá com saudade de mamãe? Ficou bravinha porque mamãe saiu. Ficou, meu Deus do céu. Ela fica brava quando mamãe sai, fica retada, né, filha? Tá de mal, gente. Ela tá de mal de mim. Vai embora. Boa noite, pessoal. Já é outro dia por aqui e à noite. Hoje a gente foi almoçar na casa do meu tio. Eu gravei um pouquinho lá pra vocês, mas... Esse é um assunto para outro vídeo, né? Então, ontem quando eu comecei esse vídeo, eu falei para vocês que eu ia preparar uma receita, que eu ia na cidade comprar alguns ingredientes que faltavam para fazer essa receita que eu nunca fiz aqui, né? E lá, na cidade, eu me deparo isso, artesanato lindos. Fiquei encantada, mostrei para vocês um pouquinho e até comprei uma peça, né? Mas vamos preparar aqui a receita. Depois eu vou mostrar para vocês a peça que eu comprei, certo?
Aqui já tem os ingredientes na mesa. Vou prender aqui meu cabelo pra gente ver quais são os ingredientes. Aqui está nossos ingredientes e os eletrodomésticos que vamos precisar. Vamos precisar do liquidificador e a batedeira. Lembrando que a batedeira não é obrigatória. Se você não tiver, faz tudo com o liquidificador. Eu gosto da batedeira porque ela deixa o creme mais cremoso. Só por isso. Mas com o liquidificador faz tudo. Vamos precisar de maracujá, biscoito Oreo sem o recheio, leite Ninho, chocolate em barra para a gente derreter para fazer a ganache, leite condensado, creme de leite e margarina. E aqui temos uma assadeira de fundo removível. Minha é assim. Cheguei agora de tarde, gente. Minha cunhada tava aqui batendo papo. Eu aproveitei e esmaltei minha unha. Só que borbulhou, ó. Eu nem cheguei a limpar. Parece que eu vou ter que tirar. Falta limpar ainda mais. Eu vou fazer a receitinha aqui. Aí depois eu vejo. Essa mesma aqui borbulhou bastante, ó. Não gosto quando faz isso. Tá desfocando, ó. Tá vendo? Deixa aí. Pra lavar prato tá bom, né? Depois eu limpo e vejo se eu tiro algumas ou deixo assim mesmo. Aí eu vou tirar aqui, ó, o recheio desses biscoitos pra gente triturar ali no liquidificador. Eu não tenho triturador, então vamos triturar no liquidificador. Mas se você tiver, você pode triturar. So you don't know what you're doing. And the walls are closing in. Just remember where we're going. And remember where we've been. Já retirei o recheio, como vocês viram aqui os dois, pacotinho de biscoito, eu vou triturar aqui e vou derreter no micro-ondas aqui 2 colheres de margarina. Depois de triturar o biscoito, agora a gente vai colocar a margarina, que eu derreti no micro-ondas. Se você tiver manteiga, é melhor ainda, viu? Mas é bom que seja sem sal. E foi, galego! E a gente vai usar agora a mão e fazer uma farofinha. Louça lavada evita paulada. Aqui a gente poderia fazendo isso até aqui mesmo, mas eu preferi fazer aqui dentro. Aí a gente vai fazer aqui, ó, uma parede. A gente vai ajeitando, deixando tudo da mesma. Pelo menos a gente tenta, né? I've been gone, but haven't done much healing. It's pretty clear to me. Kinda strange how I can take a beat from my better self. It's like no one else even really.
já temos aqui a primeira camada. Eu vou reservar aqui na geladeira. E vou preparar agora o suco concentrado das maracujá, que a gente vai precisar de 200 ml de suco concentrado, da fruta mesmo. Ó. Na próxima vez que eu for fazer, eu vou usar 3 pacotinhos de biscoito Oreo. Acho que com 3 fica bem mais grossinha essa camada. Aqui é o suco concentrado da maracujá, não coloquei água não, pessoal. A maracujá tinha bastante suco. Se for uma maracujá que não tiver muito suco, aí você coloca só um pouquinho para ajudar a bater, porque se colocar água, aí vai mudar a receita. Eu abri 2, elas eram bem grandonas. Aí vou medir aqui no copo, medidor, para ver se dá a quantidade que eu preciso. Faltou um pouquinho, vou abrir mais um. Ó, como tem líquido. Já bati um pouquinho ali essa. E aqui, ó, eu deixei pra que a gente vai precisar aqui dessa polpa aqui. Essa aqui é bastante líquido. Eu até peguei um pouquinho do líquido que ficou naquela outra parte ali. Duzentas ml, agora deu. Certinho. Vamos precisar de uma xícara de leite em pó. Já vou deixar aqui. O restinho já vou colocar aqui no potinho. Eu vou deixar os ingredientes tudo na descrição do vídeo. Caso vocês queiram fazer, aí vocês dão uma olhadinha lá na receita, na descrição, para vocês fazerem a receita certinho. Já coloquei aqui uma caixinha do creme de leite, agora vou colocar aqui a outra. O leite em pó. Agora eu vou abrir aqui o leite condensado. Agora a gente coloca aqui a polpa do maracujá e bate. Se não tiver batedeira, pode fazer no liquidificador, tá, meu povo? Bati mais ou menos por volta de uns 2 minutos, ó, pessoal. É por isso que bati na batedeira, eu acho que é melhor. Você tá vendo a cremosidade? Ó, o liquidificador, talvez ele tire essa cremosidade. Mas dá pra fazer no liquidificador também, viu? Que eu já fiz. Agora a gente vai pegar aqui um pouquinho dessa polpa. Um pouquinho não, a gente vai pegar tudo, ó. A gente joga aqui dentro e não precisa triturar mais tanto, viu? Só mistura. Stay.
A intenção é não quebrar esses carocinhos aí. E na batedeira também, a gente aproveita tudo, né? Porque no liquidificador, por mais que a gente tente, acaba ficando alguma coisa. Então, olha só. Vamos agora colocar aqui sobre os biscoitos que a gente tinha colocado na geladeira. Olha isso, gente. Não perde nada, né? Aí a gente vai deixar agora na geladeira por 2 ou 3 horas, depois preparar o ganache para colocar aqui por cima. Gente do céu! Torta de maracujá. Agora eu vou cortar bem pequenininho esse pedaço aqui, ó, tem 300 gramas. Na verdade, pesei e deu 295. Aí vou derreter no micro-ondas com 1/2 caixinha de creme de leite, que é pra gente fazer a ganache. E esse pedacinho aqui eu vou tentar ralar, porque eu precisaria de um granulado de chocolate pra fazer a decoração, ficar bonitinho, mas eu não tenho, então eu vou tentar fazer com esse pedacinho aqui, ó. Mas eu vou deixar reservadinho aqui e mostrar pra vocês a peça que eu comprei logo, porque a gente vai precisar de algumas horinhas da torta na geladeira, né? Depois a gente coloca esse aqui. E olha aqui a peça, gente, que eu fiquei encantada. Tanto que eu queria uma peça daquelas ali. Aliás, eu queria tudo, né? Mas só pude comprar essa aqui. Tô satisfeita, graças a Deus. Aí, gente, esse potinho tá com a boquinha quebrada, ó, tá vendo? Essa peça aqui era R$100, porque o pote tava assim danificadozinho, ele me fez R$80. Esse detalhe aqui é pra colocar o copo, ó, tomar água e colocar o copo. Mas esse potinho é muito pequenininho a boquinha, ó, pra pegar água também acho muito difícil. Mas, na verdade, eu vou querer esse objeto aqui. É pra decorar a minha cozinha caipira, né? A mulher nem tem a cozinha e já compra a decoração. Eu aguento uma coisa dessa? E, ó, o potinho vira. Aí, o meu projeto pra essa peça é comprar uma moringa e colocar aí. Eu acredito que fica bem bonito, né? Dá um charme bem diferenciado. Ou outro pote. Quanto litro de água nesse pote? Eu não sei não, mas deve ser uns 5, né? Tem uma carinha de uns 5 litros. Já mais 5, uns 6 litros aí, uns 7. Tão bonitinho, gente. Misericórdia, como é bonitinho. É pequenininho. É de uns 5 a 6 litros de água, não medi, não. Aí eu vou usar esse pote pra outra... Essa barriguinha dele levar muita água. Eu vou usar ele pra outro fim. Né? Então, foi essa peça, gente, que eu... E aí, vocês gostaram? Vocês comprariam? Eu tô apaixonada por essa peça, esse artesanato. Achei simples, né? A Livânia disse que ele faz também e tal. Só que assim, não dá tempo, né, amor? É, muito corrido aqui. É. Daqui que vai no mato, atrás de um troço desse. Mas quando aliviar o serviço aqui, eu vou fazer uma... Aliviar o serviço aqui não alivia não, gente. Essa cantiga é veia. Ó... Aqui é os valores, que tava aqui R$100, mas tá apagado, não dá pra vocês verem, não. Aí eu vou limpar todinho, ajeitar, deixar guardadinho quando eu for usar. Onde tem uma criaturinha ali, ó. Quando eu for usar na cozinha, aí eu compro a moringa. Ou até um potinho mesmo. É boa a moringa, porque a moringa a gente pega no pescoço e... vira, né? Vira água no copo e toma. Aí seria um pote maior. Pra você conseguir colocar o canequinho dentro lá da boca do pote e pegar a água. Só com um pote maior, eu acredito que não ia caber aí. Mas não é nem o pote maior, a boca do pote maior, que cabe um canequinho dentro. A boquinha dele é muito apertada pra pegar a água do caneco. Mas geralmente pote pequeno, as boquinhas tudo pequenininha mesmo. Justamente, mas pode deixar com a boquinha maior.
A ganache tá aqui prontinha, gente. Então, já vou colocar aqui, ó, por cima. Eu não mostrei pra vocês como fazer, porque é só colocar no micro-ondas de 30 e 30 segundos até dar o ponto. Tem um granulado, aí eu vou colocar o próprio chocolate, assim, raladinho, ó. Aí, vou deixar na geladeira por algumas horas. Gente, olha só a nossa sobremesa. Passou-se a noite toda. Agora é a hora mais esperada. Desenformar aqui dessa forma do fundo removível, né? Vou ver se dou conta. Aqui eu vou apertando, ó. E olha só como tá bonita, gente. Eu poderia ter desenformado ela colocando um prato, depois colocava de volta. Mas eu quis fazer assim, que eu sabia que a minha mão passava ali por baixo. Aí coloquei aqui na boleira. Agora a gente vai cortar. Gente do céu, ficou muito linda e gostosa, viu? Pensa em uma delícia que tá. Olha isso. Que coisa mais cremoso, gente. Tá vendo que o mousse ele fica? Com a consistência maravilhosa, ó. Batendo na batedeira, tá vendo? Bom demais, gente. Eu vou finalizar o vídeo por aqui, com essa imagem de delícia. Vocês me desculpem aí, viu? E assim eu vou finalizar o vídeo, me deliciando aqui dessa torta de maracujá com chocolate. Só falo uma coisa para vocês. Pode fazer aí, pegar os ingredientes na descrição, que vocês vão gostar. Um abraço, fiquem com Deus e até o próximo.